hoje é esse gorro aqui, com duas opções de uso, como vocês viram aí nas fotos, ó. Dessa maneira, com o pompom pra baixo, caidinho, ou dobrando, fazendo essa barrinha, né? Eu quis trazer texturas diferentes de pontos, esse ponto aqui bem fofo e bem maleável, e o ponto baixo centrado mais firminho, pra ficar com essa peça mais moldada, com esses gomos marcados aqui em cima. Então, acho que é um conceito bem bacana e diferente. Eu usei um novelo do Fio Harmony, vou mostrar todos os materiais aqui pra vocês. Espero que vocês gostem. Bora lá? O fio que eu vou usar é esse aqui, o Harmony, da Círculo, 240 metros, 100 gramas, um tex de 416. Essa cor aqui é a 8176. É um cremezinho. E a agulha, eu vou usar essa aqui, 3,5. Bom, então a gente vai começar fazendo 22 correntinhas. Que a gente vai começar pela barra do gorro. Ó, fiz 22. Seguro aqui, porque esse ponto aqui é onde eu vou inserir a agulha depois para marcar, e faço mais duas correntinhas. Aí vou fazer um meio ponto alto, e aí em vez de inserir a agulha aqui nesse ponto pela frente, eu vou pegar essa alcinha que tá aqui atrás, ó, e vou fazer um meio ponto alto. Sempre na alcinha de trás, ó, meio ponto alto. Tá vendo que aqui a gente ia inserir normalmente aqui pela corrente? Tô usando essa aqui de trás, porque daí eu acho que o acabamento vai ficar melhor. O meio ponto alto a gente dá uma laçada, insere a agulha, puxa e depois tira tudo junto. Então a gente trabalha com meio ponto alto até o final. Toda a barra, na verdade, vai ser com meio ponto alto. Vai mudar só o lugar onde a gente vai inserir a agulha. Então vou ir até o final ali. Ó, cheguei aqui na última. E vão ser sempre 22 pontos, porque aquelas duas correntinhas de início não conta como ponto, tá? A gente vira o trabalho, sobe duas correntes e aí vai inserir a agulha logo nesse primeiro ponto aqui, mas não aqui pela frente, pegando só a alça de trás, tá? E meio ponto alto também. Então, ó, lacei. Só pegando a alça de trás, meio ponto alto. Toda a barrinha do gorro vai ser assim, virando a carreira e pegando na alça de trás. Ela é bem larguinha assim, porque a bordinha a gente vai dobrar depois quando for usar, tá? Por isso que ela é bem comprida assim mesmo. E esses dois primeiros pontos aqui é só para preencher o espaço, mas não vão contar como ponto. Então, se vocês quiserem conferir se tá certo o número de pontos na carreira, são sempre 22 pontos, tá? Vou mostrar para vocês como é que fica o último ponto ali no final. Ó, agora aqui é o último ponto, ó, que é esse aqui. Certo? Vira, sobe duas correntes e logo aqui no primeiro, ó, pegando a alcinha de trás, certo? E aí, todas as carreiras são iguais, é só vocês repetirem até chegar no tamanho que fique confortável na cabeça de vocês ou a medida que o cliente passou pra vocês, tá? Ok, ficou assim, eu fiz 51 carreiras, certo? Agora a gente vai juntar. Fiz 51 carreiras, mas vocês podem fazer, ir fazendo e medindo na cabeça pra ver qual circunferência que fica melhor pra vocês, tá? Então agora vamos juntar as duas partes. A gente vai fazer o seguinte, inserir a agulha aqui nesse primeiro ponto, pegando as duas alcinhas, e pegando essas duas alcinhas aqui. E a gente vai fechar num ponto baixíssimo. Os primeiros pontinhos aqui são mais chatinhos no baixíssimo de puxar, mas vai, ó. Duas alças e duas alças aqui, ó. Certo? Puxa, ó, gira a agulha que facilita.
baixíssimo. Aí cuida pra não apertar muito, tá? Agora no decorrer dos pontos fica um pouco mais fácil pra ficar um pouco mais frouxinho. E vamos fechar com esse ponto baixíssimo até o final da carreira. Ok, terminei o último, ele ficou assim, ó, com esse risquinho aqui. Isso aqui é o lado avesso, tá? Então, o que a gente vai fazer agora é trabalhar do lado direito. Aqui tá do lado avesso, ó. Eu vou virar pra gente trabalhar aqui do lado direito. E o que a gente vai fazer é uma carreira de ponto baixo ao redor, até chegar no final. Então, quem quiser pode usar um marcador de ponto para saber aqui que é o início ou não, tá? Vamos fazer somente pontos baixos por toda a volta, tá? Ok. Então, agora vai ser importante ter um marcador de pontos, porque a gente vai trabalhar sempre de forma circular. Então, o marcador vai nos indicar quando é o início da próxima carreira, certo? Aqui agora a gente vai fazer o ponto baixo centrado. Ao invés de inserir a agulha aqui, como normalmente a gente faz, a gente vai inserir no meio desse V do ponto aqui, ó. Nessa primeira carreira, ela é um pouquinho mais firminha para colocar, a gente tem que empurrar assim, ó. Mas nas próximas carreiras vai ficar muito mais fácil, porque o V já vai estar formado. Já vai ficar um ponto um sobre o outro, sabe? Então, ó, ao invés de inserir a agulha aqui, vocês estão vendo que tem um V aqui, ó, que é o ponto, vocês vão inserir a agulha no meio desse V, ó, tá? Então, assim, ó, no decorrer do trabalho, fica bem mais fácil. Essa primeira carreira é uma carreira mais chatinha, vocês têm que olhar, encontrar o V e apertar aqui a agulha para ela passar entre os dois pontinhos. Essa é a primeira carreira que é um pouquinho mais chatinha de fazer. Depois que passou essa primeira carreira, vai ser bem mais fácil, não vai precisar fazer força, o ponto vai fluir normalmente, porque já vai estar um ponto sobre o outro. Aqui a gente já consegue ver que já está um Vzinho sobre o outro. Mas eu vou ir com essa daqui até o final e vou mostrar para vocês a próxima, como é que fica mais tranquila de fazer. Ó, cheguei aqui no final da carreira, vou tirar o marcador e vou seguir trabalhando de forma circular, não tem subida de carreira, tá? Então aqui, ó, como eu falei, vai ficando mais fácil de identificar o ponto, ó, porque aqui tá um V sobre o outro, aqui, um Vzinho sobre o outro. Então fica mais fácil de inserir a agulha para fazer o ponto. E vocês vão seguir fazendo só esse ponto baixo centrado em todo o decorrer do resto do grupo, tá? Então eu vou voltar aqui para mostrar para vocês mais de como é que fica esse resultado. E se alguém tiver mais dúvida de aonde inserir a agulha para fazer, com a peça feita um pouquinho mais, pode ser que vocês consigam enxergar um pouco melhor. Então eu vou voltar aqui depois para mostrar. Esta aqui, ó, um V em cima de outro V. Insere a agulha no meio, tá? Mas eu vou fazer mais um pouquinho e retorno com o trabalho um pouco mais adiantado para ver se facilita essa visualização. Ó, gente, olha como fica bem mais fácil de enxergar o trabalho, ó. Fica ponto sobre ponto, ó. E aí fica fácil de enxergar o V e de colocar a agulha no centro. Então, o trabalho fica bem mais fluido, ó. Fica bem mais fácil de fazer. A primeira carreira, aquela do centrado, é que é chatinha. E depois daquela lá, já começa a ficar tranquilo assim, porque fica mais fácil da gente saber onde inserir a agulha. Beleza? Então, eu vou terminar essa carreira aqui e vou começar a carreira de diminuição. Vai ser a seguinte, vou fechar isso aqui. Vou contar aqui pra vocês quantas carreiras eu fiz. Desde a primeira de ponto baixo aqui, tá? Então, foi
1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23 carreiras. Quem estiver fazendo com outro material e quiser saber a medida, uns 9 centímetros, tá? Para começar a fazer as carreiras de diminuição para um gogo adulto, tá, gente? Mas o bacana é vocês medirem, coloquem na cabeça e experimentem, que vocês vão ver que vai começar a ficar largo na cabeça e que vai precisar fazer a diminuição, tá? Então aqui eu contei, eu tenho aqui no meu 100 pontos, tá? Eu vou fazer 20 diminuições, então vocês distribuam 20 diminuições pelo trabalho de vocês. Peguem o total de pontos, né? E façam a divisão para ver quanto que vai dar. Aqui no meu eu vou fazer 3 pontos e uma diminuição, vezes 20 vezes, tá? Mas se vocês terminarem a carreira e não der certinho 3 e uma diminuição fechado, ah, deu 3 e 1 ponto, ou deu 3 e 2 pontos, gente, não tem problema, distribui os 20 pontos e diminui, tá? Então, vamos fazer aqui 3 pontos, 1, 2, 3. E a diminuição nesse ponto baixo centrado aqui, ó, a gente vai inserir a agulha, vai puxar, vai lá no outro ponto, vai puxar e aí tira junto, certo? Vai formar um outro V aqui diferente, tá bom? Então vamos de novo, 3 pontos, 1, 2, 3 pontos e vamos para a diminuição, insere a agulha, puxa. No outro ponto, puxa. Agora tira tudo junto. Beleza? E segue fazendo assim até o final da carreira. 1, 2, 3 e uma diminuição. Ok. Terminei a primeira carreira de diminuições. Foi as 20 diminuições aqui, tá? E agora eu vou fazer uma carreira só de ponto, só do ponto baixo centrado, sem diminuição nenhuma, beleza? Então o que vocês têm que cuidar aqui, ó, é que aonde tem a diminuição, aqui, ó, tá vendo? Ficou um pouquinho mais chatinho de inserir a agulha, mas dá pra ver que tem um Vzinho aqui e outro fio que repuxa, então a gente vai colocar no meio desse V aqui, ó, tá? E seguir fazendo o ponto baixo por toda a volta e depois a gente vai fazer mais uma carreira com diminuições. Então a gente vai intercalar uma carreira de diminuição e uma carreira sem, beleza? Então segue fazendo o centrado até o final da carreira. Ok, terminei a carreira só com ponto baixo sem diminuições e agora eu vou fazer mais 20 diminuições. Que aqui na minha contagem vai dar 2 pontos e uma diminuição. Então, vou fazer 1, 2 pontos e a mesma diminuição que a gente fez na carreira de 3 diminuições, 3 pontos e uma diminuição, beleza? Só que agora é 2 e uma diminuição. 1, 2 e uma diminuição. E segue assim até o final da carreira. Ok, a gente finalizou aqui essa com mais 20 diminuições, né, distribuídas. Aí eu fiz 2 pontos e a diminuição. E agora eu vou fazer uma carreira sem diminuição nenhuma, só o centrado, pra gente intercalar um pouquinho. Ok, fechei. Aí agora a gente vai diminuir de novo. Fazer mais 20 diminuições e aqui vai ficar um ponto e uma diminuição, um ponto e uma diminuição, vezes 20, um ponto e uma diminuição. Ok, ó, já tá ficando bem fechadinha aqui, como a gente vê ela aberta, ó, já tá ficando bem fechadinha aqui e como a gente tá intercalando, né, a gente fez uma de diminuição, agora a gente faz uma carreira só de ponto baixo, sem nenhuma diminuição. Só seguir fazendo ponto baixo até o finalzinho da carreira.
tem esse aqui que a gente vai fechar agora. A gente vai fazer uma carreira agora de um ponto e uma diminuição, um ponto e uma diminuição. Só que não vai dar 20 diminuições, tá? Então, aqui eu tenho 40 pontos que me restaram agora. Como tá diminuindo, né, vai ter menos diminuições. Então, eu vou fazer um ponto de diminuição até chegar aqui. Não tem problema se na de vocês, dependendo da contagem de pontos, der um ponto e uma diminuição e não der certinho aqui. Se der só um ponto, uma diminuição, um ponto e não sobrar diminuição ou sobrar um ponto aqui, não tem problema. É só a gente ir fazendo o que a gente quer diminuir isso daqui, tá? Então, vamos lá pra um ponto e diminuição, e uma diminuição. Ó, gente, agora eu vou seguir fazendo carreiras de um ponto e diminuição até fechar o suficiente para fazer uma carreira só de diminuições, tá? Então eu vou colocar na tela para vocês quantas carreiras mais a gente vai fazer de um ponto e uma diminuição, beleza? Bom, pessoal, a receita ficou na tela, então tá tudo certinho aí, as diminuições. E aí agora aqui que a gente chegou com 12 pontos, a gente vai fazer 6 diminuições e fechar com o anel mágico invertido. Bom, sobrou isso aqui de fio e eu vou ver se dá pra fazer um pompom. Eu gosto de pompom mais grandinho assim, então vamos ver se vai dar pra fazer um pompom grande e usar todo o novelo. Vamos ver se não vai ficar um pompom meio murcho. Vamos lá. Bom, aqui ficou o pompom. Eu confesso que eu faria um pompom mais gordinho, mas se eu já tivesse outro novelo aqui. Como eu não tenho outro novelo, eu não vou comprar outro novelo só para deixar o pompom mais gordinho, vai acabar gastando fio. Então, se vocês tiverem mais de um novelo aí ou quiserem fazer o pompom de outro fio também, dá tranquilamente. Agora a gente vai amarrar aqui. Eu deixei 3 fios, que um deles que eu fiz o nó arrebentou. E aí, o que eu vou usar vai ser o seguinte, vai ser, deixa eu pegar uma outra agulha aqui, peraí. Aqui. Então, vamos lá, eu vou passar um fio em cada buraco desses aqui, tá? Então, eu passei aqui. O outro. O outro vou passar aqui por esse outro lado. E o terceiro aqui por um outro lugar. E vou virar lá dentro para prender com bastante nó. E aí depois vou mostrar o que, que eu costumo fazer além disso. Ó. Aqui na parte de dentro estão os 3, tá? Então eu vou dar bastante nó aqui, ó. Pegar 2 fios. Ó, vou dar nó bem forte, bem apertado. Cuidado para não arrebentar esse fio, tá? Então, ó, dei nó com 1, segurei mais um fio. Tem um fio aqui dentro que é o do final da touca, então também vou dar mais um nó. Cada fio, ó, cada combinação, eu vou dando mais nós aqui, vou misturando um fio com o outro, ó. Pra ficar bem firme, tá? Apertando bem. Aí eu vou pegar um fio e vou usar essa agulha grandona aqui. Aquela agulha de boneca, sabe? Deixa eu ver se vai passar aqui pela minha... Que é uma agulha mais comprida.
que eu vou atravessar o pompom. Então, eu vou voltar isso aqui pelo meio, bem no meio, ó, e com calma eu vou atravessar o pompom aqui. Vou puxar bem, ó, tá saindo aqui, vou inserir um pouco do lado. Devagar e volto. E aí vou dar outro nó aqui. Então, vocês podem repetir esse processo quantas vezes vocês acharem necessário para ficar bem firme. Ó, gente, aqui a gente tem ele completo. Acho bem bacana porque dá para usar dos dois jeitos. Dá para usar com essa parte aqui estendida. E aí vai ficar aquele gorro, né, caidinho, como vocês viram na foto, assim. Ou usando dobradinho e ficando mais curtinho em cima. Eu espero que vocês tenham gostado. Deixa aqui nos comentários o que vocês acharam. Eu sei que essa parte aqui é um pouquinho mais firminha, mas eu quis trazer um conceito diferente de deixar essa parte bem maleável e essa aqui um pouco mais firminha, para dar um formato mais gordinho para a peça. E aí deixa aqui nos comentários que peça mais vocês querem ver aqui no canal e o que vocês acharam desse vídeo, beleza? Beijos e até a próxima!